Oi, gente! Aqui quem fala é Jéssica Guedes e hoje eu tô aqui pra falar sobre um assunto muito interessante com você. Provavelmente você já deve ter ouvido falar que pra manifestar um desejo na lei da atração, a gente precisa antes soltar esse desejo, né? E aí eu percebo que muitas pessoas têm dúvidas a respeito desse soltar. O que seria esse soltar pro universo, né? É esquecer, é largar a mão, é o quê? E é sobre isso que nós vamos falar aqui hoje. Eu só vou pedir antes o seu voto de confiança, já clica aí no botãozinho gostei e também já se inscreve aqui nesse canal lindo e maravilhoso. Você vai ser muito bem-vindo, muito bem-vinda por aqui, tá bom? Meus beijos pra todos vocês. Agora sim, sem enrolação, vamos ao assunto, né? O que eu percebo? Muitas pessoas ficam com dúvida a respeito desse soltar, por quê? Porque muitas das ferramentas, as técnicas de lei da atração exigem, por exemplo, que você leia 2 vezes por dia, uma vez quando acorda, outra quando vai dormir, ou faça a mentalização todos os dias, ou fique ali 55 vezes escrevendo determinada frase, enfim. Cada técnica exige algo de você e, teoricamente, você vai ter que lembrar, né, do seu desejo. E aí vem outra dúvida também que eu percebo muito que as pessoas têm é: eu tenho que soltar, eu não posso nem lembrar, não posso ficar pensando no meu desejo, é isso? Como que vai conciliar tudo isso? A lei da atração, a manifestação dos desejos e o soltar. É basicamente assim, gente. Toda técnica tem o seu momento de fazer a técnica e o momento de soltar. Vamos supor, por exemplo, que você faça uma carta mágica e a estrutura dela exige que você leia todos os dias de manhã e à noite, certo? Perfeito. De manhã você vai acordar, você vai pegar a carta mágica, você vai mentalizar, você vai criar toda aquela emoção, você vai ler tudo aquilo que você escreveu e você vai sentir que aquilo já é real, que já está sendo realizado. Depois disso, você precisa ficar ali matutando e pensando em... Não, depois que você finalizar esse procedimento que foi estipulado dentro dessa ferramenta, você vai soltar. Você vai esquecer, você vai largar a mão, entre aspas, né? E aí você só vai mexer nisso se for necessário à noite ou no dia seguinte. Você vai simplesmente fazer outra coisa que eleve o seu astral, que te deixe numa energia elevada, né? E você vai deixar ali o seu desejo de lado. O soltar, eu, Jéssica, vejo como fé. Você tem tanta fé que aquilo já é seu, que já é real, que você não precisa ficar pensando naquilo. Poxa, você já fez a sua parte. Agora o universo, Deus, seu eu superior, enfim, como você queira chamar. É ele quem tá cuidando de todo o resto, né? Tudo aquilo que não está dentro da sua alçada neste momento. Oi, gente. Eu tava aqui editando o vídeo de hoje quando me veio um exemplo que eu esqueci de mencionar durante o vídeo. Sabe aquele momento em que você faz uma compra online, seja nas lojas americanas, na Amazon, não sei qual é a loja online que você prefere. Depois que você fez o pedido, colocou no carrinho, fez o pagamento, seja cartão de crédito, boleto, enfim. Depois que tá tudo certo, você fica lá conferindo e se perguntando: será que o meu pedido vai chegar? Será que não vai? Será que vai chegar certo? Nossa, tá demorando demais? Não! Você simplesmente solta, você aguarda, você sabe que o seu pedido vai chegar na sua casa, certo? Na lei da atração é exatamente igual. A partir do momento em que você escolheu seu desejo, colocou no carrinho de compras do universo, né? Agora é só aguardar. Não que isso seja proibido, não, você não pode pensar nisso. O que você não pode é gerar ansiedade em cima daquilo. Provavelmente, se você estuda um pouco de lei da atração, né, um pouco mais de tempo, você já ouviu falar no termo efeito Zenão. O efeito Zenão basicamente diz que o seu desejo, a partir do momento em que você cria uma ansiedade, você meio que paralisa o seu desejo. Sabe quando você olha para o relógio e você está com pressa, por exemplo, de ir embora do trabalho? Vamos imaginar que você está no trabalho e ali faltou um minutinho para dar o momento de você ir para casa.
E parece que você fica olhando pro relógio e ele para. Ele fica estático. Parece que nada acontece. Então, é exatamente isso. Você precisa desviar o olhar para que as coisas fluam. Você precisa soltar o seu desejo para que o universo faça parte dele e te traga, né? Para que você manifeste nessa realidade. É um voto de fé de que a sua parte já foi feita e que agora algo muito maior está cuidando de tudo. Eu, particularmente, eu, Jéssica Guedes, percebo que todas as vezes que eu consegui manifestar meus desejos foi em momentos em que eu não estava pensando aquilo, eu simplesmente tinha soltado. Dessas minhas bolsas, por exemplo, né, eu tenho um vídeo aqui que eu vou deixar no card contando sobre as minhas bolsas de estudo, eu não estava mentalizando, não, na verdade eu nem estava mais pensando aquilo. Eu já tinha feito a minha mentalização, mesmo que não fosse assim uma coisa racional que eu falei, eu vou fazer a mentalização, né? Mas eu já tinha feito o procedimento que eu tinha que ter feito. E aí eu tava vivendo a minha vida quando aquilo aconteceu. Da mesma forma, roupas eu já ganhei dessa forma. Eu pensei, nossa, eu preciso comprar umas roupas novas, umas calças novas, né? E aí eu simplesmente segui minha vida. E eu lembro que naquela época eu pensei assim, quando eu recebi meu primeiro salário, foi no início quando eu entrei na empresa que eu trabalhava, né? Quando eu recebi meu salário, eu vou comprar calças novas, estou precisando de calças, porque eu tinha emagrecido muito. Um, dois dias, não me recordo mais, eu recebi ali algumas calças novinhas da filha de uma colega de trabalho. Ela chegou e me falou, Jéssica, minha filha, ela compra muita roupa, são novinhas e ela tem o mesmo corpo que você, você quer? Então eu nem precisei comprar, sabe? O universo trouxe. Quando a gente solta, a gente não gera resistência. É diferente, por exemplo, de eu falar assim, eu estou manifestando minha casa, só que ao mesmo tempo eu ficar ansiosa pela casa, ficar olhando, ai, nossa, mas não aconteceu ainda, quando é que vai acontecer? Ai, meu Deus do céu, nossa, já faz aí 3 dias que eu estou visualizando a casa e ela não aconteceu. Quando você fica pensando muito naquilo, você gera ansiedade, você gera um sentimento de falta, de escassez. E é isso que não deve acontecer. Para que você manifeste o seu desejo, você tem que estar numa frequência alta. E nada melhor do que você seguir a sua vida. Né? Você já fez a sua parte e saber que o que precisava ser feito por você já foi feito e agora algo muito maior cuidando de tudo isso. E claro, né, sempre manter a sua energia elevada para a frequência do desejo, porque de nada adianta, por exemplo, você fazer a sua mentalização, sua visualização, mas logo depois começar a falar que ah, não acredita nisso, ah, vou fazer, vai que dá, ou colocar a sua frequência lá embaixo, começar a ouvir pessoas dizendo que isso não vai dar certo, enfim, né, começar a colocar no seu subconsciente crenças negativas, crenças que não vão te colocar pra cima, vão te colocar sim pra baixo. Um pensamento que gera outro, que gera outro, que gera outro. E quando você percebe, você está se auto-sabotando, você está se colocando lá pra baixo, você está em uma frequência baixa. Então a gente sempre deve cuidar da nossa energia. A gente, pra lei da atração funcionar, o soltar é fundamental, pelo que eu percebo, como eu disse, através da minha própria experiência. Eu espero de coração que o vídeo de hoje tenha sido útil pra você. E se tiver ficado alguma dúvida, é só deixar aí nos comentários que eu posso gerar um outro vídeo e responder o seu comentário também, tá bom? Gratidão enorme por assistir até aqui. Um super, hiper, ultra, mega beijo. Tchau, tchau. Ah, você ainda tá aí. Que bom que você ainda não saiu desse vídeo. Olha, aproveita que você tá aí. Se você esqueceu, já deixa o seu gostei aí embaixo. Clica no gostei. Vai ser muito importante pra esse vídeo chegar mais gente. E também já se inscreve nesse canal. Vem fazer parte dessa grande família. Olha, eu vou deixar aqui alguns vídeos para que você assista desse canal lindo e maravilhoso. E eu tenho certeza de que você vai gostar, tá bom? Agora sim, gente. Um beijo, beijo, beijo. Até o próximo vídeo. É só clicar, ó. Pode clicar. Ah!
Pode. Fica à vontade. Tchau.